Ah, tem que derrotar ele. Como eu sei? Nossa, cara, agora que eu... Tem três. Cara, tem três. Esse derrotar ele. A gente não derrotou aquele lá. Sozinho. Por que tem que dar uma pancada aqui? Au! Ei! Oh! Ei, oh, ei! Oh, oh, ei! Vem! Vem! Vai ser. Ele não vem até aqui, perdão. De novo esse cara? Ele reviveu! Aí é sacanagem, hein? Ele reviveu, né? Oh! Olha, esse aqui tá ali, ó. Pera aí! Aí, você vai me matar. Filha da mãe! Eu tenho que acender a tocha. Ah. Mas eu não sei como fazer isso. Como é que eu vou acender aquela tocha lá? Faz, hein? Tá, entendi. Eu consigo agora. Vamos, bíceps. Errei. É buraveiro. Boa! Ó. Zubat, verdade, tá sendo Zubat. Aí agora eu consegui acender aqui. O que é que eu vou acendo ali? Eu apaguei! Aí eu fui. Puta, trabalho pra acender isso aqui. Aí, ó. Como? Ah, eu apaguei o que eu tinha acendido. É, curinho.
Errei de novo. Ah! Presta atenção, eu esqueço disso. Beleza. Tá certinho. Consegui fazer voltar o bagulho pra trás. Voltou aqui, sai fora. Tá mais forte agora, ou filho da mãe? Como que eu vou? Beleza, tem de volta. Vai derreter aqui. Droga! Vai jogar ela lá no cantinho lá. Oh! Oh! Errou! Errou, meu Deus! Não sei se acontece alguma coisa. Caiu do lugar. Olha pra o cuidado. Eu tinha que quebrar essa bagaça aqui, mas não tem que quebrar. Vem, filhote. Vem, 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 vem. Go! Vai, destrói aqui, como é que eu destruo isso? Eu vou te ensinar. Pera aí. Eu vou te ensinar. Nossa, vai morrer. Uou, tô na cara. É, eu achei que a pancada dele quebraria isso aqui. Quebra ele. Oh, viu? Socorro,
Agora o que que eu tenho que fazer aqui? Aqui não tem nada, aqui tá tudo. Eu tenho que levar até... Não vai ser fácil não. Vai ser fácil não. Mas acho que... Tá certinho, hein? Eu não consigo subir. Tá fechado. Subindo,
Tá chato, mano. Não é não, filho? Tá, temos coisas aqui. Deixa eu ver pra onde eu tô indo. Tem uma porta ali. Entendi como é que eu faço pra subir lá. Ela quase sublime quando vista de uma distância segura. Começou a cantar nessas alturas quando o vento ficou gelado. Também foi meio que um andarilho. Mas eu acho que a curiosidade incentivou esse pássaro a rondar o domínio. Sabe esse deserto gelado seja o mais agradável. O lugar que ela está deixando para trás. É isso. Eu também sou meio que um andarilho, mas não acho que é... Tá. Thank you.
caralho, não vi aquele. Aqui, filhote. Primeiro eu vou pegar aqui o negócio, tem que pegar aqui. Boa. Ai, caralho, meu Deus. Errei, errei, mano. Meu alvo. Você acha que não? Errei, mano. Pra caralho. Errei mesmo. Não é possível isso. Vai errar. Não acredito que eu errei. Tem que ir pra onde? Deixa eu ver. Certinho. Boa!
fechar aqui a porta. Tem dois, falta três. Onde está o outro? Ali, ó. O quarto. Deixa eu ver onde está o quarto. Tá lá em cima. A árvore que eu te falo. Uhum. Tá lá em cima. Como que eu subo lá? Aê, consegui pegar. Não, sai, bicho. Mata não. Já entrei. E agora, o que tem aqui? Tem uma árvore aqui. O que eu vou fazer? Explosão de luz. Você obteve uma nova habilidade. Segura LT para vinculá-la. X ou Y. A esfera explosiva. Então eu posso. Tá, não, depois na hora que eu for trocar, eu vejo. Eu vou ver um negócio aqui. Olha lá, tem coisa lá em cima. Como que eu pego aquele negócio? Cabana do Tauley. Cabana do Tauley? É essa coisa? Da hora! Da hora, mano! Vem aqui. Legal, legal. Tem
mente misteriosa. Esse aqui é um pouco difícil de jogar. Eu já deixo. Pera aí. Eu sei que você tá. Duvido disso. Meu, seu noob? Como é que eu pego aquele negócio agora? Use o golpe LB nas explosões e carregado para alcançar lugares mais altos. Deixa eu ver. Que eu volto agora, hein? Como é que eu volto para lá? Consegui voltar. Golpe. Ah, moleque, entendeu? Tá, entendi. Uma coisinha. Pai, eu consegui. Conseguiu? Parabéns. É. Mente misteriosa do gelo. Muito bom. Vou pegar um dinheiro ali em algum lugar. Onde tá? Tem grana? Tá grana. Tá grana. Cadê? O papai tá passando aqui a fase. Agora a gente vai precisar voltar pra cá, ó. O papai vai jogar mais um pouco e aí vai ligar o incrível pra você jogar, tá? Isso aqui é difícil, filho. Deixa. Esse infelizmente não é pra você, bebê. Onde eu vou? Ali eu já fiz tudo. Bom, agora eu tenho que voltar. Voltar. Isso mesmo. Fala nada com nada. Eu tenho algumas coisas que deu. Chato. Espera.
faz isso, não. Ah, como é que eu vou passar? Escorrega. Boa. Morri. Morri. Mas eu não sei como chegar ali. Vai ser difícil chegar lá. Posso? Derreter aqui. Pegar um teletransporte. Agora eu tenho aqui por onde. O que será que eu consigo destruir? Não, não consigo destruir isso. Mas onde é que eu tinha? Ah, é lá embaixo. Eu não sei se eu consigo destruir isso aqui. Será que eu consigo destruir isso aqui? Me distrai. A rajada de vento estava apagando minha fogueira, por isso estou me escondendo nesta caverna. Lamento não ter nenhuma comida, mas para tem apenas sonhos para compartilhar. Ok. Ok. Tá. O que eu ia fazer agora? Daqui a pouco o papai já vai terminar. Olha aí. É difícil, filhote. Vem.
pouquinho aqui. Boa, mais um save. Falta mais 20 minutinhos só. Aí você pode jogar aqui. Tá? Um caminho aqui. Foi. Eu coloquei em você. Agora de graça. Quase, hein, filho, você viu? Vem, filho. O tá bravo. O maluco tá bravo, filho. Toma aí.
todinho. Eita! Não, aí estão roubando. Eu vou derrotar esse aqui. Vem pra não. Vem, vem cá, vem cá, vem. Vem. Vem pro sorrinho. Oh, ah não, por que aconteceu? Outro? Agora. Agora é de lascar, hein? E agora? Como que a gente vai derrotar esses caras? Tem dois. Quase, hein, filho. Estou quase, estou quase. Um já foi. Foi dois. Vem, papai vai deixar você jogar o... Comer o quê? Ah, é, tem polenguinho. Traz aqui que eu abro.
Não. Por aqui. A porta, né? Olha pra cá a porta. Come tudo, aí depois você vai lá limpar a mão. E o papai vai... Não, não quero participar da corrida nenhuma. E aí, Pipizinho? Salve, meu querido, tudo bem com você, mano? Esse jogo é lindo, sim, esse jogo é bom demais, velho. Bate cabeça. Que mais, velho? Sim, mano, esse jogo aqui é foda pra você conseguir achar os caminhos, é... É estressante. Mas eu só vim aqui... Não quero participar de coisa nenhuma. Vai ser o caminho aqui, é, vou ter que subir. Subir. Tá. Boa. Bem, só recuperar minha vida aqui. Quase. Eu sou bom de parkour. Tá bom? Ó, tá bom. Ó, tá bom. Tá bom de parkour. E ó. Vai, vai daqui, Roncão. Vermelhão. Já era. Estamos quase chegando lá, né? Parada do espectro. Uma missão que eu tenho que fazer.
Ah, é, esqueci que eu tô. Tá acabando o tempo. Meu relógio. Esqueci que eu tinha isso. Cuidado, eu boto o celular, né? Odeio isso. Ai, filho da mãe, morreu. Eu odeio ele. Pedro Lindão. Opa. Ah, não. Chateiro. Seu pai é lindão, pô. Eu vou odeio ele. Que isso? Que agressividade é essa, filho? Olha lá, pegando, cara. Corre, Berg! Consegui. Puta, ainda consegui de primeira. Wotawi Hanai Dave. Yunalwe Oso. Sopropa. Opara Igasa Flora. Ah, consegui de primeira. Tá, é louco. Navegou. A criatura grita ama dela. Eu a vi em sonhos sombrios. Enquanto dormia. Pô, ursão, você derrotou aí o bicho lá, mano. Tamanho de urso, hein? Nossa, pai. Ai, eu vi um lobo aqui, mano. Um lobo aqui. Lobo. Lobo. Tira. Da poeira, levantando-se enquanto o mundo sucumbia às cinzas. O bichinho foi que nasceu. Oh, coitado, por que feita? É porque ele é bonito. Ai, é bonito. Zerou o primeiro, eu também zerei, mano. Zerei. Tem aí no, no nos VODs aí, tem. Ai, é bonito. Esse é um Pokémon.
engana aí a sua mãe. Mãe! Mãe! Meu pai cagou na cara dele! Ai, que bobo! É verdade! E até... Pera aí, rapaziada, que eu já volto aí com a live, tá? Só atendendo o telefone. Preciso pegar mais um Spectrus. Aqui eu não consigo ir pra lá, né? Que eu já tentei. Então agora eu tenho que pegar onde tem mais um Spectrus. Pra cá. Ei, para com esse barulho, filho. Não, para. Faz barulho aqui. Pelo amor de Deus. Para, filho. Eu tô pensando. Você tá vendo? Tá me atrapalhando aqui. Tô penteando o tacaré. Aí sim, zerei o primeiro. Ah, zerei primeiro esse aí. E agora que tô zerando o primeiro. Ah, entendi. Você zerou do... Tá, fez o segundo e depois vai zerar o primeiro. Falar que... Assim, o primeiro é muito bom. Eu achei ele mais difícil que esse. Tô achando mais difícil do que esse, do que o segundo, o primeiro. Mas, porém, o segundo, ele tá mais... Mais completo, tem os boss, tem os. Né, tem missão secundária, tem. Tem bastante coisa. Ficou bem massa mesmo, cara. Betarrastaya, como chamou. Eu tenho 6, o que, que dá pra construir? Dá pra construir isso aqui. Libera a entrada da caverna. Esses daqui eu já construí. É só os dois amarelos. Dá pra construir esse ou esse? Esse. Ó, vou falar o que, que é esse aqui. Teto sobre nossas cabeças. Hora de construir mais casas. Dessa vez na árvore grande perto do fogo. Ou esse aqui, ó. Libere a entrada da caverna. Parece que a velha entrada da caverna está prestes a desabarcar. Mas nós, Golex, aprendemos algumas coisas sobre fazer túneis. Depois que fugimos para as minas. Um pouco de minério consigo consertá-la.
Qual dos dois? Esse. Esse? Também tô achando mais difícil um sim, mano. Um é difícil, cara. Mano, eu apanhei, hein, cara. Sofri. Yes, we're suited. Okay. Agora acabou. Tem esses três aqui só. Tá, eu acho que tem mais missão secundária pra fazer aqui, que eu não lembro. Deixa eu ver se esse maluco aqui eu... As pernas não ver como meus próprios olhos. Voltou, não. Onde que tinha mesmo? Tem uma... Fazendo o quê? Ah, o Sentai. Onde que era? Bombe, papai. Tem alguma coisa aqui? Ah, tem uma casa nova aqui agora que eu posso entrar, que eu não sei o que que tem aqui. Ah, tem isso aqui? Aqui? Tem isso aqui, não tem nada de bom. Dá umas grana. É, onde que é mesmo? Carinha? Então vamos plantar alguma coisa. Acabando, imagine só como era antes de descobrir. Ah, uma semente de planta trampolim deixada para congelar naquele lugar gelado. Olha, dá pra plantar isso aqui, ó. Vamos começar. O que ele vai plantar? O que ele vai plantar? Oh, tem coisa pra gente fazer. Onde que é aquilo ali? Ouvir. Ah, e o erro foi meu. Ouvir. Tem aqui. Dinheiro. É, célula de energia. Fiz a missãozinha secundária. Deixa eu ver o que eu tenho de missão. Diamante bruto, mão a mão. Na escuridão, mapa silencioso. Reconstruindo as clareiras, se plantando. Thank you.
Agora eu não sei como que encontra aquele maluco lá. Vou encerrar por aqui, rapaziada. Hora do almoço, vou almoçar. Almoço pro filhão, né, filhão? E aí, mais tarde a gente volta aí, beleza? Pipizinho, valeu aí por chegar na live. Obrigado aí por acompanhar, mano. Seja bem-vindo aí. Agora vai fazer o almoço, senão você vai passar mal. Vou colocar incrível isso pra você jogar. Beleza, rapaziada? Valeu mesmo, bom almoço aí pra você. Mais tarde eu tô aí de volta, belezinha? Enquanto isso, vou dar um gankzinho aqui em alguém. Vê. Mais tarde estamos de volta. Chega lá no parceiro lá e fala que veio do Goiaba. Beleza? É isso aí. Até mais. Olha o que eu tenho aqui. Eu vi. Fui eu lá, aquela que sabe que eu. Não é eu. É, pai. Pode falar pra lá. É. Eu não sei ganhar um talento.